E aí galera, 8h15, a gente já tá indo pro Festival Literário lá na Ribeira. O Carol tá aqui na velocidade, na fúria, tá entendendo? É uhul! Olha só que aventura, se depender dela, a gente chega lá em 2 minutos. Galera, a gente tá fazendo uma corrente de oração aqui, tá entendendo? Porque a gente talvez esteja um pouco atrasado, mas... Tava tudo fé. Bem, né? No vídeo passado tava tudo certo. A gente tem fé que vai dar certo, porque 10 segundos atrás tava tudo certo. O trânsito então, vamos lá. Tá muito grande, mas vai dar certo. O trânsito tá imenso. Pessoal, esse é um problema, né? Realidade do nosso Brasil. Vamos ver se você começa a desabafar aqui no vídeo. E aí galera, então a gente acabou de chegar, na verdade a gente acabou de estacionar e estamos caminhando até o local do evento. Vem Carol, aqui, você tem que ficar desse lado aqui, aparece. E aí? Uhul, quanto tempo! Já tô aqui, ó. É isso aí, hein? Locadora! Show! Ei, olha a estrutura do evento, tá bem legal. Vai. Pessoas educadas aqui, né? Tá hora essas pessoas passarem na faixa, né? Meu Deus do céu. Uma pessoa que tá gostando. Vamos pra frente, que é pra gente. Galera, pra quem não conhece, aquilo ali atrás, atrás daquela tenda, vai dar pra ver. Mas é o Teatro Aberto Maranhão. É chão, mas tá interditado. É. Mas é um teatro bem antigo daqui, massa. A tenda principal do evento. Com certo tempo de antecedência, porque a gente vai ter que passar o som, vai ter que passar os slides, ver se tá tudo fechando direitinho. E daqui a pouco a gente vai começar. Valeu! É galera, então a gente já chegou aqui, estamos no camarim, só esperando a hora da gente entrar. É, daqui a pouco. Lotada. Muita gente. Muita gente. Muitas pessoas. É porque eu acho que os colégios trazem os alunos e aí tem muita gente. Tem muita criança, mas também tem uma galera um pouco mais velha e com alguns adultos. Vamos ver o que vai dar. E é exatamente esse o objetivo da gente, né? Fazer com que o interesse pela leitura aumente cada vez mais em vocês. Verdade. Independente de gosto e tudo, o importante é estar sempre lendo e em contato, né? Com, enfim, novos personagens, novos mundos. Isso é o que importa, sim. E quanto mais livros diferentes, melhor. Quem é que gosta de ler gibi? Turma da Mônica e tudo mais. Bom, quando eu era pequeno eu gostava muito de ler gibi. Só que aí depois eu fui crescendo, fui pegando outros livros. Primeiro com imagens, né? Livros com imagens sempre é bom pra gente ajuda, ver. Ajuda. É o que tá acontecendo na história e poder imaginar mais fácil. Só que depois eu vi os livros sem imagens, o que é muito melhor, porque estimula ainda mais a nossa imaginação. E é a partir daí que a gente pode viajar, entrar em novos mundos. Como conhecemos o BookTube? Eu vou deixar essa parte pra Carol falar, porque ela que me chamou, na verdade. Então, eu conheci o BookTube há uns 2 anos, mais ou menos. Eu, particularmente, eu nunca fui muito de ler. Assim, vou dizer a verdade aqui. Quando eu era criança, eu não costumava muito ler. Mas de uns 2 anos pra cá, eu acabei pesquisando um pouco melhor e acabei, por acaso, encontrando um canal. Só que quando você encontra o primeiro, aí você vai entrando em outros e outros, e os vídeos... Você entra num loop eterno, assim, de vídeos. Por isso. A gente, a partir do momento que conheceu o BookTube, a gente viu que tinha outras pessoas, além da gente, que lia muito e que queria falar sobre os livros que lia, que queria discutir aquele assunto, que queria compartilhar as informações, discutir enredo, narrativa, todas essas coisas que vocês vão ver na escola mais pra frente. E quem já viu sabe como é. Então a gente sentia essa vontade de discutir sobre os livros com os nossos amigos, entre o nosso círculo de amigos, e a gente não tinha muitas pessoas com quem fazer isso. Então, Carol, na verdade, começou a me chamar para fazer esse canal. É muito legal, porque de uns tempos para cá a gente vem percebendo que
os jovens estão lendo muito. É impressionante. Quando você começa a conhecer, é uma coisa incrível. A gente recentemente tivemos a Bienal do Rio, que foi em setembro. E foi a partir daí que a gente fez o canal. E é um público enorme. E muita gente, todo mundo querendo ler, e dos gêneros mais variados. E é muito legal. É assim, bem bacana de ver essa iniciativa de quem faz os canais e quem participa. E não só quem faz, né? Porque tem um público que, querendo ou não, comentam e, enfim, interagem muito com a gente. Entre os próprios booktubers também. É, assim, muito, muito massa. É engraçado ver como as pessoas que fazem parte do booktube são muito unidas. E a resposta do... E aí, galera, então a gente acabou de sair da tenda, do nosso bate-papo com a galera. Tinha muita criança, foi muito legal, vocês interagiram bastante com a gente, muitas perguntas. Quero agradecer a galera que veio falar com a gente. Ei, o carinho da galera foi muito legal, as crianças abraçando Carol, queriam derrubar ela do chão. Ah, você é da nossa altura, não sei o quê. Mas no final deu certo. É isso, galera. A gente se vê por aí pela vida. Foi? Foi. Foi.